O DER, o Departamento de Estradas de Rodagem de Minas Gerais, concluiu os serviços de recuperação da MG311 na região do Vale do Rio Doce. Além das melhorias no pavimento, a rodovia também recebeu nova sinalização. Além da recuperação, os trabalhos tiveram como foco os serviços de fresagem, reciclagem do pavimento, serviços de drenagem e implantação de novas sinalizações, horizontal e vertical. São 20 quilômetros entre a BR-116 e o município de Pescador. A rodovia MG-311 é uma importante ligação entre a BR-116 e a MGC-381. Por ela passam diariamente aproximadamente 5 mil veículos. A conclusão da obra também beneficiará a ligação entre o Vale do Mocori e o estado do Espírito Santo.